E aí galera, aqui quem fala é os plebeus, trazendo pra vocês mais um vídeo foda pro canal. E vocês estão vendo que nós estamos gritando, porque estamos perto dessa belezura aqui. Tchê, filma lá embaixo pra eles verem a altura. A altura dessa porra. E, mano, grava aqui. Nós estamos fazendo um vídeo Exploração. Agora nós vamos subir, beleza? Trabalhar pra mostrar um bagulho muito foda, mano. Vamos lá, vamos lá. Aí. É, tudo. Lá embaixo. Lá. O cara vai filmar. Ele tá acertando naquele buraquinho. Vai, última, hein? Ô, sábado. Nós podemos ter o cara da minha cobra, ele fica embaixo aqui, ó, pra pescar, filho. Ô, bateu lá dentro. Ô, cuidado aí, você vai ganhar. Nossa. Ô, aqui, ó, na frente da manhã, ó. Cadê aquela caixa, né? Ô, esse aqui é o Hendrick, dá um salve aí, velho. É nóis, velho. Ô, mostra as faquinhas aí, mais pica, as faquinhas pica. Nós vem preparado, filho. É o canivetão, ó. Os caras só armados, só falta os oitão. Agora dando liga, vamos subindo, vamos. Vambora. Vou dar um... Mano, sai daí, velho, você escorrega, ô loucão. Ah, relaxa seu toba, fi. Sai disso aí, velho. Mano, se você escorregar e cair Seu cu que eu vou aí. Fi, você escorrega, ô loucão. Mano, sai daí, aí tá bom já. João Vitor. Não, mas olha a vista também, que linda. Essa vai ser a vista que vocês vão ver lá de cima, né, seus bosta? É a vista que vocês vão ver lá de cima daqui a pouco. O cara tá mesmo pisando, mano. Vem aí. Não. Não, velho. Sai disso aí, mano. Já vai ser isso, mano. Calma aí. Vamos virar o Deixa eu gravar, eu tô mais perto aqui. Dá um liga. Deixa eu mais alto. Mais alto. Olha. É na fazenda. Não, vamos calado e vamos embora. É na fazenda aqui. Dá nada. Caramba. Não faz graça não. Desgraçado. Espero que não achar ninguém aqui. E aí galera, uma ótima tarde pra você. Você que tá ligado aqui no canal do meu amigo, como é que é seu nome? João Vitor e Eric. É o canal do João Vitor e Eric. Essa é mais uma aqui do nosso grande querido Charlie Brown. E aí, Charlie Brown, salve. Não quer mesmo? Eu esqueci a letra. Sempre, Deus que bom que fosse. Me apresente essa mulher, meu amor, te dava até um doce. Senhor Pelé demais, também que eu fiz. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Tenho toda tarde, tenho ouvido, já se pôs aquele tempo da ladeira, irmão. Já se pôs aquele tempo da ladeira, irmão. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da sua laia, não. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da sua laia, seu cuzão. Então, deixe ver. Aqui no Guarani, no mato, vou ficar. Aí, fomos moleque ali, ó. É isso aí, mano. Tá curtindo a música aqui, canta demais. Não, canta não, essa aí é do Charlie Brown. Really fit to it on and shut